Tenho uma função f de x, e quero saber qual destes gráficos poderia representar o gráfico da função f'. de x. Ou seja, qual dos gráficos poderia representar o gráfico da nossa derivada de f. Bem, para descobrir isso, temos que pensar sobre o declive das retas tangentes a cada ponto de f de x, e ver se isso corresponde a algum destes gráficos. Se algum destes gráficos corresponde ao declive das retas tangentes a f. De x. Podemos ver que quando x é igual a menos 4, a reta tangente é uma reta vertical. Podemos então dizer que o declive não está definido para este ponto, mas à medida que nos vamos deslocando para a direita de x igual a menos 4, temos um declive positivo, muito alto. Então aqui começamos com um declive infinito, depois um declive muito elevado que vai decrescendo, vai se aproximando cada vez mais de zero. E então, qual destes gráficos mostra isto? Lembra-te que o que queremos é tentar representar graficamente este declive. Então, qual destas funções aqui embaixo, qual destes gráficos, tem um valor que, quando x é igual a menos 4, tende para infinito e vai decrescendo quando x tende para zero? Este aqui vem de menos infinito e os seus valores vão se tornando cada vez maiores, ou seja, está a crescer, portanto, não corresponde ao que estivemos a ver. Este outro vem de mais infinito e vem a decrescer até zero, por isso corresponde ao que estamos a ver. Este também corresponde às mesmas exigências, vem a decrescer até x igual a zero. Quanto a este aqui, começa num valor muito negativo e está a aumentar, podemos por isso eliminá-lo também. Vamos agora ver o que acontece quando x é igual a zero. Ora, quando x chega a zero, a reta tangente é horizontal. Este ponto é o máximo de f. De x. O declive vai ser o de uma reta horizontal que é zero. É bom recordar que estamos a tentar descobrir qual destes gráficos representa o valor do declive da reta tangente a cada ponto de f. Então, qual destes gráficos são zero quando x é igual a zero? Bem, este aqui claramente não. Portanto, o único candidato que nos resta é este que atinge o valor zero quando x é zero. Vamos ver se continua a corresponder às exigências para verificar se é o gráfico que procuramos para o nosso f' de x. Depois deste ponto, deve ser negativo e decrescer. O declive está a ficar cada vez menor à medida que x se aproxima de 4. Então, estamos mesmo a ver isto a acontecer aqui. O valor desta função está a ficar cada vez menor e é negativa e aproxima-se de menos infinito à medida que o x tende para 4. Portanto, este é um ótimo candidato para o nosso f' de x.